vovô. Assim, não fica, você vai não espantar. Ai, que bonito, vovô. Vou botar lá. Agora você tomar pra chamar de uma fome forte, porque vai ficar com tudo, viu? Tá todo mundo ouvindo você falar. Banana, vovô. É banana, vovô. Tá com fome, vovô. Tá com fome. Mostra a banana, né? Você botou na banana aqui, pro pessoal ver. É, vovô, tá com fome. Isso, agora fica mais um pouco assim, afastadinho devagar. E coloca a desenho do meu amigo. Meu ovo. Tá não? Deixa eu ver se eu vim. Pegar de perto. Aí chegou. Tem que ir do meu lado. Vou saindo aos poucos, se tu quiser. Eu fico aqui. E tá pegando. É muito bonzinho. É isso aí, Uda. Se embora, só pra ele jogar frente couro. Você vai ver que ele ficou, não vai ficar sem nada. É, ele joga de couro.